Bem-vindas e bem-vindos a mais um programa, mais um concerto, quase ao vivo esse aqui, pelo nosso canal da USP. Hoje a gente tem convidados muito ilustres, estamos muito contentes e honrados com essas presenças todas. Bem-vindas e bem-vindos a mais um programa, mais um concerto. Tivemos um pequeno problema técnico aqui. Isso que vocês ouviram era o meu eco no nosso canal do YouTube. Agora está tudo certo. Mas, como eu dizia, temos essa grande presença hoje. Eu sou fagotista também, professor de fagote na USP. Meu nome é Fábio Cury, diretor da USP. E hoje, vejam só, teremos também, além de mim, mais cinco fagotistas aqui, cinco grandes fagotistas, expressões dentro do cenário musical, e talvez, por que não dizer, e já explico, que além de mim ainda temos seis fagotistas, eu vou explicar mais tarde, né? Aqui estamos recebendo o Chamaleon Bassoons, né? Formados pelo Alexandre Silvério, pelo José Arion Linhares, pelo Romeu Rabelo, Francisco Formiga, e também pela nossa prata da casa, a fagotista que muito nos orgulha aqui da USP, a Mariana Bergstein Mendes, né? E esses são grandes fagotistas do cenário brasileiro, e eu, sei lá, acho que com essa pouca autoridade que eu tenho ao tratar de fagote, eu posso sem dúvida dizer que se trata de um dos melhores e mais interessantes, mais instigantes grupos de fagote da atualidade, né? E além desses fagotistas aqui, a gente também tem de novo a presença do André Memari, compositor e multiinstrumentista. E agora, além de tudo, né, desde aqui pouco tempo, ele também está tocando fagote, tem o seu fagote lá, está aprendendo. Eu falei para ele devagar, que ele começou a me mandar uns vídeos, eu fiquei um pouco assustado. Eu falei, por vou perder o emprego daqui a pouco, né? Então, para a gente é uma grande honra recebê-los. Eles foram selecionados com muita justiça, com muito merecimento pelo Programa de Apoio à Cultura da Secretaria de Estado de São Paulo, mas já desenvolvem um trabalho muito consistente já há alguns anos, e é também um trabalho autoral, né? Tem os seus próprios arranjos, suas próprias composições. Então, é um grupo que também parte por uma pesquisa de um repertório inédito, de um repertório brasileiro, e é isso que eles vão mostrar aqui, trazendo aqui no lançamento desse CD, justamente objeto desse concurso, né, objeto desse patrocínio do PROAC. Eles vão trazer peças inéditas de André Memari, e sem mais delongas eu vou passar a palavra para eles, e a gente vai iniciar então um bate-papo gostoso aí para eles falarem um pouco do grupo e falarem um pouco dessas obras novas, inéditas, que estão sendo lançadas agora nesse CD. Boa tarde. Estou muito feliz de estar aqui no canal da USP. Obrigada, Fábio. Obrigada a toda a equipe da USP que trabalhou para essa live acontecer, Patrícia, Pedro, demais estagiários. E é muito legal estar aqui, né, na casa da USP, mostrando um pouco de música de câmara, né? Então, eu sou fagotista da USP desde 2008. E há cerca de 3 anos eu tenho a alegria e a honra de participar desse grupo, né, do Chamaleon. E a gente está aqui, então, como o Fábio falou, né, no contexto de um concerto PROAC, né, que a gente ganhou esse edital, e a gente agradece aí ao apoio da Secretaria de Cultura para poder gravar o nosso CD e apresentar o nosso trabalho, né. Também a gente agradece muito ao André Memari por estar com a gente, né, e pela pé que ele escreveu uma obra, né, nesse edital também, né. Então, vai ser muito legal a gente mostrar essa obra hoje para vocês e conversar um pouco com o André sobre algumas questões, né, relativas a essa obra.
Então, para começar, a gente vai ouvir uma obra que já é do repertório do grupo, né, já há algum tempo, que é um arranjo que o Romeu Rabelo fez para a abertura Orfeu da Conceição, de Tom Jobim. Thank you.
Então, esse foi o Orfeu da Conceição, com o arranjo do Romeu Rabello, e nós gravamos essas obras, né, na segunda-feira agora, na Sala São Paulo, especialmente para essa live. E agora eu queria só, para quem não conhece, né, contar um pouquinho da história do grupo, e eu gostaria de pedir para o Formiga fazer isso, contar rapidinho para a gente aí como que o Camaleão começou, e contar para a gente aí sobre o grupo, quando não era Camaleão. Bom, boa tarde. Primeiro, obrigado aí pela oportunidade do grupo estar aqui mostrando o trabalho. Esse grupo, na verdade, começou com a ideia de eu tínhamos eu, o Alexandre e o Arion na OSESP, e eu queria fazer um grupo, montar um grupo só com os fagotes. E a princípio começou como nós experimentamos outros formatos, mas começou com um concerto. Nós fizemos em Jaraguá do Sul, acho que em 2009, 2010, onde eu convidei umas amigas minhas de Belo Horizonte, a Ariana, a Caterine, e foi, acho que, sei que elas vieram para São Paulo, e nós fizemos quarteto, quinteto, e nos apresentamos em Jaraguá. E na volta, eu achava interessante que a gente tentasse fazer com um grupo que nós tínhamos na OSESP. Na época só tínhamos eu, o Alexandre e o Arion. Nós completamos primeiramente com o Renato, que era um aluno da academia, ficou. E a ideia era a gente fazer música de câmera. E a gente trabalhar a sonoridade do naipe, porque aí a gente tinha uma percepção melhorada, né? Uma percepção de trabalhar junto. Eu toco, às vezes, o Arion e o Alexandre nunca tocam juntos, mas eu toco ou com o Alexandre ou com o Arion. E com o Alexandre eu toco desde 1993, né? Mas o Arion veio depois. E eu achava que isso era um trabalho, de uma certa forma, pedagógico, assim, que trazia um benefício, né, de igualar a percepção de a gente ter uma interação melhor para trabalhar na orquestra. Mas a ideia era a gente fazer música mesmo. A princípio, nós colocamos o nome de OSESP Bassoons, Bassoon, né? OSESP Quartet, né? Usando, porque nós éramos todos da própria OSESP. E depois, com o tempo, entrou o Felipe, o Romeu veio depois, ele entrou aí, mas a gente queria que eles agregassem e que a gente continuasse um trabalho, que fosse um trabalho. E também, no início, também o Alexandre, eles decidiu ir por essa pelo caminho do jazz, e veio crescendo, assim, vem crescendo, né? Ele tá muito bem hoje. Eu acho que ele não tem gente, ele tá muito bem no que ele faz, na escolha dele. E ele escreve, ele compõe. E nós resolvemos experimentar as coisas dele. Então, ele escrevia e a gente tocava, era uma coisa. Tanto é que a nossa primeira música, que nós gravamos primeiro, foi o Take Five, que foi feito colocamos o gravador no pé, e no, junto, assim, no meio, no chão, assim, e ficou muito bom. Ele editou, e a gente postou, e teve uma recepção muito boa. Então, acho que tudo isso contribuiu para que a gente continuasse o trabalho e a gente mantivesse, ou fizesse com que esse grupo fosse crescendo. Depois veio o Romeu, que também escreve muito bem, também domina muito bem programas de edição, mas o importante é que ele escreve muito bem. E tanto é que o Alexandre antes era na mão mesmo, né? Umas arranjos, uma garranchada danada, mas as composições eram muito boas. E ele tem uma característica própria, assim como o Romeu tem a dele. E os dois agregaram, então nós acabamos por executar peças que não são, no, não são feitas para fagote, ou de peças arranjadas, né? Mas a gente, com isso, a gente está criando um repertório, aumentando, né, a literatura do instrumento e mostrando o instrumento. Então, uma das propostas do grupo também é divulgar o instrumento, fazer com que o instrumento fique conhecido, que o instrumento experimente música popular, jazz, música clássica, todo tipo de música.
e a gente quer se divertir. A gente quer que seja uma coisa boa e tem sido. Tem sido. Então, eu acho que o grupo está de parabéns. E a Mariana depois veio a agregar. A Mariana também estava em 2009. A Mariana, a Caterine e a Ariana. E depois, quando o Felipe entrou, saiu, ficou uma vaga. A Mariana veio também para antes do tempo. Ela veio para completar, que a gente não podia tocar. Era um concerto que nem todos iriam. Também esse é um inconveniente do grupo, porque todos os fagotes são na OSESP. Então, se a gente for para um concerto, não fica nenhum na orquestra. E a gente não tem dispensa. Senão, não é comum esse negócio, não. Então, eles vão tirar todos e botar um cachê. Tem que ter, os da casa tem que estar tocando. Mas tem dado certo, a gente vai levando. E o grupo, acho que tem um futuro. Assim, foi bacana o trabalho que nós fizemos na gravação do disco, que reúne muita coisa boa. Mas o resultado desse grupo. Parabéns para todos aí. Era isso. Acho que a gente quer fazer música. É isso aí. Obrigada, Formiga. Obrigado a você. E eu queria pedir para o Arion contar para a gente um pouco como é que foi a escolha do nome, Camaleão. Olá, boa tarde a todos. Vocês estão me ouvindo? Você consegue falar, Arion? Estão me ouvindo? Sim. Sim, pode falar. Tá, tudo bem então. Então, boa tarde a todos. Estou deixando aqui meu agradecimento pela participação nessa live para o canal da USP. E, bom, o nome do Camaleão, ele aparece depois de várias conversas entre cada um dos membros do grupo, principalmente porque tínhamos que ter um nome próprio. Não podíamos continuar usando o nome da instituição onde nós trabalhamos. Então, começou uma busca, né, por um nome mais original para o grupo. E, bom, depois de pensar bastante e cada um expressar a opinião própria, decidimos colocar o nome de Camaleão. Por que o Camaleão? Porque, bom, o Camaleão, ele é um réptil e ele é um animal que tem a capacidade de se adaptar a todo tipo de ambientes através da mudança do cor, do tom da pele do animal. E isso tem uma semelhança bem grande conosco, os membros do grupo, por conta do repertório que nós estamos tocando. Porque nós abordamos e temos dentro do repertório do quinteto, temos música erudita, temos também música popular, temos jazz, temos arranjos também próprios do Alexandre, arranjos feitos pelo Romeu também, e temos uma grande variedade de outro tipo de arranjos, por exemplo, Carmen de Bizet, e assim por diante. Então, esse nome, ele casou justamente com o repertório do grupo por conta da versatilidade que nós temos na hora de tocar, de interpretar diferentes estilos e gêneros musicais. Então, no final, acabou ficando o Camaleão Bassoons. E foi assim que já é o próprio nome, já estamos usando direto, inclusive para o CD, temos umas canecas também que foram feitas com o logo do Camaleão Bassoons. Também tínhamos umas stickers, né, que também foram feitas já faz tempo. Mas foi isso. E agora todos somos parte do quinteto Camaleão Bassoons. E foi isso que decidimos no final. E é isso. Muito obrigado. Obrigada, Ariel. Então, agora eu queria pedir para o Alexandre contar um pouco aí sobre a nossa gravação e o CD que vai sair, para a gente depois dar início aí a ouvir a obra do Memari. Primeiro, só preciso testar o som, não sei se estão me ouvindo. Sim. Perfeito. Boa tarde, Mariana. Boa tarde, meus amigos camaleões.
Bom, primeiramente, quero agradecer muito a oportunidade de estar aqui no canal da USP, né? E agradecer muito ao nosso amigo Fábio Cury pela excelente oportunidade. Muito obrigado, é um grande prazer estar aqui e poder compartilhar a nossa música com vocês, tá certo? E também, lógico, o nosso amigo compositor André Memari, pela oportunidade de tocar a música dele aqui em primeira mão também, a estreia da peça dele hoje, né? É um grande prazer. Então, bom, falando aqui sobre a pergunta da Mariana, né? É um processo de gravação do CD. Na verdade, foi um longo caminho. A gente acabou gravando, a gente conseguiu já gravar o CD na semana retrasada, se eu não me engano. Mas isso foi um processo assim, que levou muito tempo, né? Porque o grupo ele surgiu em 2011. E desde lá a gente tem feito vários vídeos, a gente tem gravado vídeos que foi uma coisa assim de... igual o Formiga disse, né? De a gente testar os arranjos e experimentar a sonoridade, tentar explorar outras fronteiras do instrumento, né? Tentar quebrar outras barreiras, né? Tentar descobrir repertório, ver o que era possível fazer com o instrumento. E aí, lógico, a gente começou a postar aqui no YouTube mesmo, né? E a gente recebia comentário do pessoal: ah, legal esse vídeo de vocês, mas cadê o CD? Quando é que vai ter o CD? E a gente, puxa, é complicado, porque para você ter o CD, primeiro tem que ter um repertório assim coerente para fazer um CD, tem que ter muitos ensaios, tem que estar pronto. E além de tudo isso, tem a questão da verba também, né? Então é um investimento que é caro, não é fácil você entrar no estúdio, gravar e tudo, ter a sessão depois de mixagem, masterização, prensar o CD, distribuir, é um processo complicado, né? Os direitos autorais das músicas. Então tudo isso a gente tinha o sonho de gravar o CD, que a gente achava importante registrar isso, né? Porque a gente tem notado que com esses vídeos que a gente tem postado no YouTube do Camargo Bassuns, a gente, de uma certa maneira, a gente está ajudando, eu acredito que a gente está ajudando a popularizar o instrumento, né? Até hoje, a gente está quase em 2021, ainda tem gente que ainda me pergunta: ah, que instrumento você toca? Ah, eu toco fagote. Ah, pagode, legal isso, né? Mas não, é fagote mesmo, né? Ah, fagote, mas que instrumento é esse, né? Ainda tem gente assim, mas eu acho que isso diminuiu muito, né? Tanto que, por exemplo, aqui no Brasil, a gente tem uma comunidade de fagotistas que chama Corona Bassuns. Se eu não me engano, tem 600 membros aqui do Brasil. E eu fiquei surpreso assim, de ter 600 fagotistas aqui no Brasil, ali num grupo, trocando ideias, né? Isso fora os que não estão no grupo, né? Então, quando eu comecei a tocar fagote, eu lembro que meu pai falava: mas tem você e mais quê? Mais uns quatro que tocam isso aí? Eu falei: não, pai, tem um pessoal ali já que toca, né? Mas hoje cresceu muito isso, né? Então, a gente gravando o CD, gravar o CD, eu acho que seria realmente um passo muito importante para a gente, para a gente registrar esse repertório. E a gente também, como grupo, a gente acabou crescendo muito, né? Porque para você ir para o processo de gravação, nossa, nós mesmos fizemos muitos ensaios, muitos, muitos. Eram ensaios assim, de 3 horas, exaustivos, né? Porque chegou uma hora que já você fica cansado, né? Você fala: puxa, é um preço caro que você paga, né? Mas é necessário, porque na hora da gravação, você não vai ter tempo de ficar repetindo muitas vezes, né? Porque é caro, né? Então, você tem que ir lá e render o máximo possível, né? Então, a gente acabou se conhecendo mais, o grupo, a gente acabou crescendo, trabalhando mais a unidade de som, né? Porque você está trabalhando com outros músicos e você, como você está no convívio ali, você, às vezes, todo lado da Mariana fala: poxa, que legal essa, que ela tocou essa frase, né? Deixa eu tentar fazer um pouco desse jeito também, né? Ou às vezes tem um acorde que está desafinado, fala: pô, mas eu tô aqui afinado e o cara tá, mas ele não cede nunca. E se eu ceder um pouco, talvez, né? Será que afina? Aí às vezes você cede, tem um pouco disso, aí dá certo, né? Então é importante isso, né? Você está em grupo, você
tem que se ajustar. Então, a gente aprendeu muito com essa gravação. E a gravação do CD foi realizada em 6 dias, né? Se fosse sete dias, seria... Não, no sétimo dia a gente descansou, né? É verdade. Fizemos o CD em 6 dias e no sétimo descansamos. Não foi? Ah, a Mariana está dizendo que não descansou. Não descansamos no sétimo dia. Ah, é verdade. Não, nós não descansamos no dia seguinte. Então, e assim, a gente teve um estúdio muito bom para poder fazer a gravação, né? Que o PROAC, na verdade, que bancou tudo isso aqui, né? Foi um concurso, né? um prêmio musical que tem aqui da Secretaria de Cultura do Estado de São Paulo, né? Que você participa, você elabora um projeto e se tiver tudo certo e você tiver sorte ainda, porque são muitos candidatos, né? A gente teve a sorte de ser premiado com esse prêmio do PROAC, né, de gravar o CD. Então, eles deram toda a estrutura para a gente para poder realizar o CD da melhor maneira possível, né? O CD e essas lives que vocês estão nos acompanhando. Então, como a gente tinha esse apoio fantástico do PROAC, né? A gente pôde escolher um estúdio muito bom. A gente fez um estúdio, o melhor estúdio que tinha aqui para a gente fazer em São Paulo, né, que é o Nascena. E também um excelente engenheiro de som, que é o Uli Schneider, também. Ele ajudou muita gente no processo de gravação. E eu tenho certeza que o resultado vai ser bem legal. E em breve, eu acredito que no final de dezembro, meados de janeiro, deve chegar o CD, deve estar em mãos aí para o lançamento, tá bom? Bom, falei demais já aqui, né? Pode me cortar, Mariana. Imagina, né? Obrigada, Alexandre. E eu tô... O pessoal colocou no YouTube, né? A Vana Bock, minha colega cellista, colocou da USP, colocou no YouTube comentando que... perguntando se a gente conhece o trio Camaleão, que é um trio de cordas de professores da Unicamp, e que acho que eles tocaram um bom tempo juntos, mas agora não sei quando, o Dimos, que é o cellista, voltou para a Grécia, acho que o grupo se desfez, pelo que ela falou. Mas é interessante que já tem esse nome, né? Então vamos seguir ouvindo o primeiro movimento, Lundu, da obra do Memari, daí em seguida a gente começa a conversar sobre a obra? Thank you.
Romeu? Então, para convidar, para conversar com o André Memari, né, a gente vai chamar o Romeu, porque ele trabalhou na edição da obra e teve mais em contato durante a composição da obra, então o Romeu vai liderar essa conversa. Boa tarde a todos. Eu já vou pedir desculpa, minha internet não está ajudando muito. Vou tentar falar um pouco mais devagar. Acho que para quem me conhece, sabe que isso pode ser muito difícil para mim. Se não estiver rolando, vocês me falam e outra pessoa pode assumir essa parte. Queria também agradecer ao Mermário pela presença de hoje. Eu acho que a gente, nessa época de pandemia, a première da peça dele, nada mais dentro desse ambiente de pandemia, que fazer uma estreia online da peça, já que a gente está vivendo esse momento. Então, eu queria que ele falasse um pouco sobre como foi esse processo da composição da peça, porque desde que a gente fez a primeira vez que a gente tentou o edital do PROAC, a gente teve a ideia de fazer uma comissão de peça para ele, a gente teve muita conversa sobre como seria essa peça. Então, eu queria que ele falasse um pouco de como foi a peça e como que foram as inspirações dele para fazer os diversos movimentos. A gente, quando foi fazer essa encomenda, a gente pediu uma peça longa, que seria a peça principal do CD. Então, eu queria passar para ele falar dessa peça específica, e depois a gente vai conversar entre os movimentos sobre outros aspectos da música dele. Também envolvendo essa peça, mas envolvendo outros aspectos. Bom, boa tarde a todos, aos meus amigos do Camaleon, ao Fábio Cury, a todos aqui que estão nos acompanhando. A primeira coisa que eu tenho a dizer é que é uma honra poder ter sido escolhido para escrever essa música para vocês, né? Heróis Nacionais do Fagote, e um instrumento pelo qual, como todos sabem, eu tenho enorme apreço, inclusive tendo escrito já um concerto para fagote, harpa e cordas, encomendado pelo próprio Fábio Cury, que está aqui. Essa peça foi. Eu lembro que nas primeiras conversas com o Romeu, a gente já pensava numa peça que meio que traduzisse um pouco uma história da música brasileira urbana, de uma certa forma. De uma certa forma, talvez até inspirada naquela história do tango do Piazzolla, que pudesse contar de uma maneira não tão textual, mas de uma maneira abstrata, a gênese dessa música brasileira, que é tão rica e tão mestiça, né? Então a gente começou com esse primeiro movimento, que se chama simplesmente Navio Negreiro, Lundu, que é a matriz africana trazida pelos escravos negros e toda a história de dor e sofrimento. Que se transformou nessa música mestiça brasileira, né? Então, com o aporte da influência africana, a gente tem essas polirritmias, 3x2, usadas ali de uma maneira bem livre dentro do movimento, né? E a gente tem também essa harmonia bastante densa, transmitindo essa dor pela qual passaram os escravos na viagem da África até o Brasil. E o segundo movimento, então, já meio que apresentando, o segundo movimento é a polca, né, que seria a matriz europeia da dança de salão, que, por sua vez, ao ser contaminada positivamente pela matriz africana, gera o choro. Né, como essa música urbana do começo do século XX, no Rio de Janeiro, na virada do século até, que é uma música que simboliza muito a própria mestiçagem brasileira, né, essa matriz africana da dança de salão, com a rítmica trazida da África, e essa fusão que acontece de uma maneira muito natural. De modo que os músicos sem formação acadêmica ou que não leem partituras aprendem aquela música de salão, tocam do seu próprio jeito, de uma maneira idiossincrática, gerando uma música altamente diferente de tudo, uma música muito, muito criativa, muito nossa, muito brasileira.
E aí você tem figuras como, por exemplo, Ernesto Nazaré, compondo os seus tangos brasileiros, os seus maxixes, ou a Chiquinha Gonzaga, por exemplo, fazendo essa música, formalizando esse casamento musical brasileiro numa linguagem reconhecida até os dias de hoje como algo profundamente nacional brasileiro e do qual a gente se orgulha muito. Então, é isso. A gente pode ir para o segundo movimento, que é a polca. E não sei se o Romeu quer fazer alguma pergunta a respeito, mas, por mim, nós podemos já ir para o segundo movimento, a não ser que alguém aí da internet queira perguntar alguma coisa. André, não, a nossa ideia, eu acho, na verdade, para a gente não fazer nada que fique muito complicado, acho que você pode até falar um pouco além desse primeiro movimento, falar da obra toda, porque as outras perguntas vão ser perguntas mais gerais da sua escrita e da sua relação com o instrumento. Então, acho que você pode ir além desse primeiro movimento e falar dos outros movimentos, que a gente vai... É até legal porque cria esse intermediário. A gente ouviu um e ouviu você falar, e agora faz o contrário, ouve você falar para depois ouvir o movimento. Claro. Bom, então, são cinco, como o próprio nome diz, são cinco movimentos para cinco fagotistas, né? Eu quis colocar cinco fagotistas porque eu acho que não são os instrumentos que tocam, mas são os instrumentistas. Então, eu acho que, inclusive, são heróis, né? Agora que eu tenho a chance de ter um instrumento em casa, eu sei o quanto é difícil tocar esse instrumento. Ah, não, sem falar na palheta, né, Romeu? Sem falar em fazer palheta. Então... bom, depois da polca nós temos outro orgulho nacional, outro símbolo profundamente brasileiro, especificamente pernambucano, que é o frevo, que na verdade é um tema em variação. Esse terceiro movimento é um tema com variações, que é um gênero que é uma forma musical que eu prezo muito, eu gosto muito de escrever temas e variações, e esse frevo então remete a esta grande tradição pernambucana do frevo de rua, que é tradicionalmente uma música virtuosística que demanda, né, que demanda fluência técnica dos músicos e tal. Então, eu não sei se vocês vão confirmar, mas talvez seja um movimento com mais desafios técnicos, enfim, de se tocar. Depois disso, nós temos uma valsa muito lírica, que é uma valsa de esquina brasileira, inspirada na melhor tradição, vila-lobiana, jobiniana, Francisco Mignone, toda essa tradição de valsa brasileira, Edu Lobo, essa tradição que eu me sinto profundamente ligado a ela, que é uma lírica muito brasileira, esses temas angulares, harmonias modulantes. E aí eu fiz questão de escrever uma valsa bem lírica, porque eu acho que a sonoridade pungente do fagote, principalmente no registro agudo, é uma das mais lindas para mim. E acho que para muitos compositores, né? E eu acho que ter o refinamento dos membros do Camaleão para tocar esta melodia foi fundamental para eu me inspirar a escrever essa valsa, né? O movimento que conclui é um baião, uma tocata, outro símbolo brasileiro, né? Assim, essa tocata de notas repetidas remete muito à rabeca nordestina, remete ao baião. E ela começa com uma pequena cantilena, né, que é uma lírica que desemboca nesse baião, que tem uma harmonia que remete ao blues, né, ao blues de dois compassos. Então, existe aí uma referência também à música norte-americana, também ligada com a matriz africana de uma outra maneira, e que explora o improviso, inclusive, pela primeira vez na peça toda, né? Uma peça de 20 minutos, mas que aí explora os talentos magistrais do nosso querido amigo, o Fu, o Alexandre Silvério, um monstro do fagote, um músico incrivelmente criativo, né? Que usa o instrumento de uma maneira como eu nunca tinha visto antes. E então, nesse último movimento, existe também a abertura para improviso, que é o único momento em que isso acontece na peça. Então, eu acho que a gente pode então ouvir o segundo movimento aqui. Eu acho que o Fu pode liberar a polca, que é o movimento mais longo. Então, vamos ouvir a polca choro. Não é pouca coisa.
Thank you.
Muito legal. Esse movimento é realmente muito divertido de tocar e é muito legal como que a gente teve que achar, porque, na verdade, esse movimento é uma polca que ainda estamos na Europa e ele vai virando chorinho e a gente teve que, ao tocar, ao ensaiar, a gente teve que ir procurando como trazer articulação, porque a articulação que se faz numa polca não é a mesma que se faz no chorinho. Então, a gente teve que achar um jeito de ir transformando e até que chega no Brasil oficialmente, a hora que tem um pedacinho do hino, e depois voltamos para a Europa. Então, é um movimento que a gente gosta muito. E algo que foi muito, muito legal dessa peça, que a gente gostou muito, que além da peça dela ter uma grande unidade dos cinco movimentos, os movimentos sozinhos também fazem muito sentido. Então, isso é muito legal, porque a gente pretende usá-los muito separados também, não só tocar a peça inteira, mas também tocar a peça separada, porque essa polca, por exemplo, dá vontade de tocar isso de bis, sempre que a gente te pedirem um bis, porque ela funciona muito bem. Uma coisa que a gente que eu acho que seria legal você falar também, André, porque a gente sempre que eu falo pela minha experiência, eu acho que o Alexandre também, a gente, quando eu escrevo para fagote, eu conheço muito bem o fagote, obviamente, eu sei, sempre que eu vou pensar numa melodia do fagote, eu já imagino o fagote tocando, eu já olho para aquela melodia sabendo, essa nota é complicada, isso aqui eu já não vou com essa nota, porque ela não funciona bem, ou isso tem jeito de tocar, isso não tem jeito. Então, assim, eu queria que você falasse um pouco de como é seu processo de escrita, e aí eu trago não só para o fagote em específico, mas para os sopros, e não só também só para o fagote em específico e para os sopros em específico, mas como foi a sua trajetória de escrita de peças para o fagote, porque você tem várias peças de câmara e você tem também o concerto que você escreveu para o Fábio. Então, eu acho que do mesmo jeito que a gente vai conhecendo o instrumento quando a gente começa a tocar o instrumento, vai conhecer isso que eu falei, da gente conhecer as notas, acho que à medida que você foi escrevendo para o fagote, você também vai conhecendo o que soa bem, as tonalidades que soa bem. Então, como que é esse processo de desenvolvimento do seu conhecimento sobre o instrumento da escrita e como que isso vem? E não só isso, mas também nessa peça, porque uma coisa que foi muito forte para a gente é como a peça é fagotística. É uma peça bem desafiadora, claro, não é uma peça fácil, mas, assim, muita coisa parece que ela foi concebida já para soar no fagote. Então, eu queria perguntar se quando você estava compondo a peça, você já ouvia ela no fagote ou o fagote foi aparecendo aos poucos enquanto você compunha? Você a peça já apareceu na sua cabeça com som de fagote ou ela foi ganhando som de fagote aos poucos? Então, eu queria que você falasse um pouco sobre esse caminho seu da escrita do fagote e dessa peça e do fagote. Eu tenho um histórico de música de câmara para o fagote que eu acho que na minha produção é bem central, assim. Inclusive uma peça que eu sei que é do seu gosto e do seu apreço, né, Romeu, que são as Variações Villa-Lobos para trio de palhetas e piano, que é de 2006. Eu também compus nesse mesmo ano o Choro Breve, foi gravado pelo Opus Ensemble Brasil, na época com o Fábio, inclusive, o Wesley Menezes no boé e o Montanha no clarinete. E eu mesmo toquei o piano. Eu tenho uma ligação, assim, com... Eu nunca havia tocado até esse ano um instrumento de palheta dupla. Eu já tocava um pouco de clarinete, tocava flauta há muitos anos e tal, mas eu sempre tive curiosidade para ter proximidade com o instrumento de palheta dupla. E, curiosamente, o fagote me chegou de uma maneira incrivelmente inusitada, que o instrumento me chegou como pagamento de uma obra que eu nem comecei a escrever ainda, que é um concerto para saxofone e cordas. Então, isso, eu recebi o fagote como pagamento para uma composição que eu vou compor no começo do ano que vem. Eu tenho um apreço, eu tenho um gosto pelo som do fagote, e eu sim comecei a compor a música toda pensando em fagote, toda pensando na riqueza de articulações, né, que a palheta permite. Inclusive, quando eu estava entusiasmado, tirando o fagote da caixa e começando a fazer os primeiros sons, eu mandava para o Romeu, quando eu descobri a possibilidade do staccato e da articulação, né, eu fiquei encantado com a facilidade com que você cria articulação no fagote, né,
E sem dúvida, a obra que eu escrevi explora muito essa idiosincrasia fagotística, por assim dizer. E eu acho que é uma obra que não poderia ter sido escrita para nenhum outro grupo. Se eu tivesse escrito ela para um quinteto de sopros, eu acho que ela não funcionaria desta maneira. Isso prova que ela é uma obra pensada para os fagotes e é, para mim, a minha demonstração de afeto e carinho pelo instrumento. Então, quando eu vejo os meus colegas aqui tocando a obra com prazer, com alegria, ou até com raiva de mim em alguns momentos, que é ótimo, eu vejo que eu acertei na mão. Porque, em primeiro lugar, uma peça escrita para músicos desse nível não pode ser algo que vai ser tocado assim com os pés nas costas, né? Porque eles mesmos passam a vida levando o instrumento para um nível técnico acima do que eles tinham, e eu acho isso muito lindo, né? Eu acho que os instrumentistas têm essa missão sagrada que é de empurrar o instrumento para frente, e todos nós, compositores, vamos nos beneficiar disso, né? Dessa loucura que os instrumentistas têm. Ah, tem essa posição aqui que eu faço, e tem essa passagem, essa chave que eu achei, que blá, blá, blá. Quer dizer, isso aí é uma coisa que só um cara que convive tantas horas com o instrumento por dia pode chegar, né? Alguém que realmente dedica a sua vida ao instrumento. E eu tenho esse negócio louco de querer tocar vários instrumentos porque eu sou um compositor, né? Eu sou um cara que preciso do contato com o instrumento para me inspirar. Agora, eu compus essa obra antes do fagote chegar em casa. Teria sido muito interessante tê-lo aqui próximo, né? Mas eu espero que não seja a última obra que eu escreva para este instrumento que é tão querido para mim. Ótimo, ótimo. Foi muito bem recebida. Realmente uma peça bem difícil, mas é o que você falou. Tocar música fácil é legal, mas não tem muita graça. Então, assim, eu acho que... E pode ter certeza que eu falo como arranjador, eu acho que o Alexandre também, várias vezes eu escrevo arranjo em casa, a hora que eu chego na hora de tocar, eu xingo o arranjador, que sou eu mesmo. Várias vezes eu já passei por isso, então faz parte do processo. Acho que a gente pode ouvir agora o frevo, que é o movimento mais rápido, então Alexandre, pode soltar o frevo para a gente ouvir. Thank you.
Ótimo. Difícil falar qual que é o nosso movimento preferido, né? Mas poderia dizer que talvez esse tenha sido o que mais deu trabalho. Antes de continuar a conversa com a André Memari, eu queria fazer aqui uma pergunta que está no chat. Eu vou perguntar para o Alexandre aqui, a pergunta do Eric Dávila. Ele comenta assim: a articulação deve ser treta, hein? Como é? Gutural? Alexandre, pode responder para a gente? Você está mutado, Alexandre. Está ouvindo? Agora sim, né? Então, articulação, na verdade, é como você fala, né? Eu prefiro até dizer que articulação é falar, né? Articular é falar. E no caso aqui de todos esses estilos que o André escreveu aqui, que você tem o choro, você tem o frevo, e a música brasileira e o jazz também ali no meio. Então, para cada trecho, cada frase musical, realmente tem que encontrar um jeito de falar aquilo lá, né? Qual que é o acento certo. E isso, assim, apesar de o André ser um compositor muito detalhista, um cara que põe tudo ali, ele realmente ele não faz meia boca, não. Ele não tem preguiça, não. Ele põe a mão na massa, né? Então, põe muito detalhe ali. E apesar de estar tudo isso muito explícito, ainda a gente tem que encontrar a melhor maneira para a gente traduzir essa ideia que o compositor tem para fazer isso soar bem musicalmente, né? Então é uma coisa assim de teve que ter muito ensaio, e a gente está sempre na busca de ver como é que soa e ver se é aquilo mesmo, né? A gente até tem gravado vários ensaios, né, pensando assim como tocar melhor a peça, e a gente analisando o que a gente tem feito, né, antes de ir para o estúdio gravar, né? Então acho que isso tudo ajudou, né, a gente ensaiar bastante, a gente se ouvir e a gente tentar fazer falar do jeito certo, né? Obrigada, Alexandre. Então, agora eu queria perguntar para o André Memari, né, como é que foi o processo de colaboração com o grupo aqui, né, durante a escrita, antes, durante, depois, na edição. Eu sei que teve bastante contato, né, principalmente com o Romeu, e se você, né, puder comentar no geral, assim, como que funciona seu processo de colaboração quando você tem uma encomenda, né, o quanto que você conversa, como que funciona essa interação com o músico que vai tocar a sua peça. Ah, eu tenho uma relação muito franca, muito aberta com quem me encomenda a música. Eu acho que eu sou um compositor muito aberto a ouvir o feedback do músico para quem eu estou escrevendo. No caso do Concerto para Fagote, a cadência foi profundamente influenciada pelo Fábio, a gente até chegou a mudar algumas coisas. E no caso dessa obra, o Romeu foi o meu contato, o embaixador da história toda, né? E então eu lembro que eu fui enviando para eles movimentos conforme eu ia compondo, para ter um termômetro deles, do que ele estava achando do caminho, porque eu sou um compositor que para mim é muito importante compor um negócio que os músicos vão se identificar na hora de tocar, sabe? Eu não tenho esse orgulho de, eu vou compor um negócio que eu vou jogar na mão deles, eles que se virem e toquem, porque é o que eu quero dizer. Eu não sei, eu acho que a gente está tocando junto, né? Como eu sou instrumentista também, eu gosto de ter contato com esse aspecto prático da música, de botar a mão na massa, né? À toa que eu estou com um fagote aqui agora. Eu não sou um compositor que se apega só ao conceito, ou só ao papel, ou só à escrita. Eu gosto muito da prática. Então, eu fui mandando os movimentos avulsos para o Romeu, e ele teve um papel depois, que é muito importante frisar, de pegar o material que eu editei, das partituras todas, e fazer uma nova edição, ainda mais rigorosa, mais criteriosa, porque ele, além de exímio fagotista, ele trabalha com edição de partituras com grande rigor e grande capricho. Então, ele fez uma partitura ainda mais caprichada,
A minha, já, como o Alexandre falou, já tinha muita informação, já, acho que não, né, tava tudo ali. O que a gente fez foi uma revisão muito escrupulosa da obra, e eu também tive a chance de acompanhar um ensaio lindo do grupo lá na sala do coro da UZESP, que, aliás, foi a primeira vez na quarentena que eu vi mais de uma pessoa por vez. Foi naquele ensaio, e que eu já fiquei exposto ali, né, aquele monte de palhetas, enfim, mas que foi uma exposição maravilhosa, tá com o pessoal no ensaio, ouvir a minha música ganhando vida, também dá alguns pitacos, alguns palpites, né, principalmente no, na questão idiomática, de estilo e tal. Eu lembro que o Navio Negreiro foi uma dica que eu dei sobre como tocar a tercina, de como tocar ela bem redonda e tal, essas coisas. E, então, acho que a gente teve, dentro da possibilidade de uma pandemia mundial maluca, a gente teve um contato muito próximo, né, através do, primeiro pela internet, na criação da música, e depois na presença desse ensaio, que a obra já estava bem madura, né? Quando eu fui ouvir vocês já estavam bem desenvolvidos e fluentes na música. Então, acho que nós tivemos, sim, uma proximidade durante a gênese dessa obra, e eu espero, sinceramente, no ano que vem, ouvir vocês tocar essa música nos palcos muitas vezes. Obrigada, André. Realmente foi muito especial a sua visita lá no ensaio, né? Quando você foi lá. A gente comenta que, às vezes, só de ouvir você cantar uma frase, né, já trouxe uma ideia totalmente nova para a gente. A gente entendeu muita coisa de fraseado, né, nos seus exemplos, assim, foi muito proveitoso para a gente também aquela visita. Então, vamos ouvir o próximo movimento, a valsa?
Muito legal, esse movimento é muito lindo. Muito lindo. André, eu acho que a gente na hora de escolher o repertório para essa live, a gente pensou muito em acho que um gancho que a gente teve, tanto do Jobim quanto da sua peça, quanto do próprio bis que a gente preparou, já dando spoiler do bis que a gente vai dar no final, é muito sobre essa fronteira que existe, ou essa não fronteira que existe, sobre o que é música erudita e o que é música popular. Eu acho que você talvez seja um compositor que a gente fala transita, mas eu acho que nem é o caso de falar transitar, porque transitar pressupõe que existe uma fronteira entre as duas coisas. E você tem uma grande experiência de compor para orquestra e compor para grupos que são tradicionalmente eruditos, e você tem uma grande experiência de tocar música que talvez não seja com uma linguagem tão popular, com grupos que são de música popular. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre isso, sobre o que é essa linguagem. Você já estava aqui quando a gente tocou o Jobim, apesar do Tom Jobim ser um compositor, talvez, que seja definido como um compositor de música popular, ele teve um musical, uma abertura para orquestra, com solo de piano inglês, com solo de violoncelos, que se alguém de fora ouvir, pelo menos a grande parte daquela abertura, classificaria aquilo como música erudita. Então, e a sua peça, ela é uma peça que transita, normalmente, pressupondo que existe alguma fronteira entre isso. Então, eu queria que você falasse um pouco isso, sobre como é trazer esses dois mundos e também, já extrapolando esse conceito, eu acho que esse conceito de música erudita e popular, nós, músicos que tocamos, talvez temos mais barreiras nesse aspecto do que os compositores, porque nós talvez nos preparamos, nos estudamos e nos capacitamos para tocar um tipo de música ou para ter um tipo de linguagem. Eu falo isso porque nós vivemos a nossa vida, pelo menos quando a gente toca os arranjos de jazz do Alexandre, apanhando do Alexandre, para a gente conseguir ter uma articulação que seja coerente com aquela música. E talvez isso seja a grande diferença do tipo de linguagem ao tocar, mas eu acho que a música ela é universal. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre isso, sobre a sua visão dessas diferenças que existem entre as músicas, as muitas músicas. Bom, quantas horas de live a gente tem ainda? Em Brasília, 3h19, até 1h30, acho que eu consigo resumir. Não, é o seguinte, é muito difícil falar rapidamente, porque essa é a história da minha vida, né? A história da minha vida, desde que eu comecei a compor, aos 13 anos, as pessoas me perguntam se vai ser clássico ou popular, e até hoje eu estou respondendo com a própria música. É a minha história de vida, eu não acho que eu queira padronizar isso como uma coisa, com uma estética. Eu tenho esse ouvido aberto, eu tenho esse coração aberto para a música desde sempre. Quem me conhece sabe que eu sou assim como pessoa também, que eu não tenho uma turma específica, que eu tenho amizade com todo tipo de turma e aprendo com todo mundo. Eu acho que você pode usar, sim, o termo transitar, porque transitar não implica fronteira, necessariamente. Eu falo muito em água, né? Porque eu acho que as águas se misturam. Eu falo muito em oceano, em rios. Rios que desaguam no oceano, né? Então, eu vejo muito isso da aptidão e da vontade de cada músico de navegar ou de transitar, como você está dizendo, por meandros diferentes, por caminhos. Tem outros, sei lá, de repente você vai ter um amigo seu que toca só fagote barroco, pode ter, mas você, por exemplo, o Camaleão é um exemplo, até como explicou o nosso querido José Arion, que é um grupo que prima, né, pelo poliestilismo, né? Vocês têm aí os arranjos jazzísticos do Silvério, aí o teu do Jobim, um arranjo belíssimo, aliás, de repente vocês vão tocar o Bernstein, que é outro músico que também representa uma música sem fronteiras, um músico humanista, né? Antes de ser um músico, Bernstein foi um grande humanista, um grande ser humano do século XX, que aproximou as pessoas através da arte, foi um educador, um cara que compôs musical, sinfonia, música de câmara, programa de TV. Quer dizer, eu tenho muito no Bernstein um ídolo e um modelo de músico, né? E eu acho que esse traço meu
de ser tão curioso com tantas linguagens é talvez um traço de brasilidade, talvez um traço pessoal meu, mas também amplificado pelo fato de eu ser brasileiro, né, que é um país jovem. Não sei, se eu tivesse nascido na Alemanha, talvez eu fosse um compositor absolutamente formal, porque a música popular alemã é absolutamente tediosa e a música popular brasileira é absolutamente genial, né, a melhor canção do mundo. Harmonia, melodia, letra. Então, eu também fui muito gestado nesse seio da canção popular brasileira, do Jobim, que também escreve música sinfônica, mas também, enfim, ouvindo todo tipo de música clássica em casa, minha mãe tocando no mesmo piano Chopin, Nazaré, Jobim. Então, eu fui exposto a essa música toda desde muito pequenininho. Né? Então, assim, muito difícil falar rapidamente sobre esse tópico, mas eu acho que o encontro... vocês mesmos são uma resposta para isso, né? Eu acho que o meu sonho é ter músicos como vocês, do nível de vocês, de todas as formações orquestrais, de câmara, tipo um grupo de cordas, que seja capaz de tocar como um rabequeiro do sertão e tocar a suíte lírica do Alban Berg com a mesma fluência, entendeu? É que é o que vocês fazem. Vocês também podem tocar o frevo que eu escrevi e, de repente, tocar um coral de Bach ou tocar um Gabriele ou sei lá o quê, ou Monteverdi. Enfim, eu acho que é isso. Para mim, o que eu espero do músico contemporâneo é fluência em diversos estilos. Então, para mim, o que é um violinista que eu admiro hoje? É um cara que tem na caixa do seu violino três arcos, o clássico, o barroco, o moderno. Ele é capaz de tocar todo tipo de repertório com propriedade e com personalidade, porque é possível isso. É possível. Então, eu acho que isso resume um pouco como eu vejo a música contemporânea. E claro, é difícil, é muito difícil. Você fala, a gente tem que dar conta de muita coisa. Você, quando vai tocar Mahler na orquestra, poxa, é uma vida para conseguir. A gente sabe da demanda técnica que é tocar o repertório, né? Mas eu acho que nada impede de manter uma vida e um apetite musical amplo, porque isso só vai enriquecer tudo, né? Eu sempre falo isso, que na música não há uma experiência que vai te tirar nada, né? Então, se você vai tocar o choro no fagote, não vai te tirar o Brahms, né? É isso que eu sempre digo e espero que chegue no coração das pessoas, porque é o que eu realmente acredito como ser humano e como músico. Ótimo, lindo. Eu acho que, na verdade, essas barreiras, essas fronteiras que a gente fala, elas estão muito... Nós nos impomos. Se a gente não se impõe nisso, e foi uma coisa que, eu falando por mim, eu acho que eu falo por todos aqui no Camaleão, foi uma coisa que, a partir da hora que a gente se permitiu tocar o jazz e se permitiu aceitar essa linguagem que é diferente, que é difícil, que exige uma busca, uma vez que nós nos permitimos isso, isso veio e só trouxe alegria. Então, assim, acho que desde que a gente se permita, só dá certo. Então, acho que a gente pode ouvir agora o quinto e último movimento, que agora, de fato, chegamos no quinto dos cinco movimentos, e agora, esse último já caímos num baião com improviso e tudo mais. Então, Alexandre, pode soltar o quinto.
Aê. Então, vou começar aqui fazendo os agradecimentos antes de encerrar. A gente preparou um bis. Como não tem plateia para pedir bis, a gente já preparou o bis surpresa. Então, a gente já assumiu que gostaram. Espero que tenham todos gostado. Então, eu queria primeiro agradecer o André, porque eu acho que eu devo falar que foi eu não vou falar foi um presente, porque foram 5 presentes que ele deu. 5 pessoas que cada um tem as suas partes maravilhosas de cada peça. A gente tem 25 presentes espalhados ali para todo mundo. Eu lembro de um recital, um encontro de fagote, muitos anos atrás, que o Justi falou, como que a gente agradece um compositor? Porque o compositor ele fez aquela peça naquele momento e essa peça vai ficar ali para sempre, né? Ela vai ficar para sempre. O Mozart escreveu o concerto lá naquela época, alguém agradeceu ele, a gente continuou tocando aqui muito tempo depois. Então, eu falo porque no fagote a gente tem um repertório limitado de quantidade, eu falo, tem poucas peças, e para quinteto de fagote tem pouquíssimas peças, então, assim, os 5 movimentos para 5 fagotistas já é uma grande peça por si só, e no repertório de fagote já é uma das mais importantes peças. Eu posso dizer que essa peça vai ser tocada mundo afora e ela vai correr muito ainda. Então, eu queria agradecer ao André pela generosidade na escrita da peça e já pedi desculpa também pelo trabalho que eu dei. Eu trabalhei com ele no processo de edição, a gente ficou trocando muitas mensagens, teve muita sala de Zoom para corrigir partitura. Então, assim, foi um processo que, para mim, foi muito legal. E, assim, eu falo pelo quinteto, ficamos todos muito felizes. Assim, a gente ganhamos todos um grande presente dessa peça. Faltava uma peça assim, dessa magnitude no nosso repertório. A gente tinha muita coisa legal, mas faltava algo desse jeito. Então, eu queria agradecer ao meu irmão e vou passar para meus colegas também para agradecer fazer os demais agradecimentos. Eu queria agradecer ao público que está assistindo a gente no YouTube, né? Queria agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui no canal da USP. Obrigada, Fábio, por receber a gente. Obrigada, Patrícia, Pedro, demais estagiários que trabalharam para que essa live acontecesse. E queria agradecer mais uma vez também ao PROAC, que é a Secretaria de Cultura, né, por patrocinar esse projeto e, né, dar esse apoio para o grupo poder fazer esse projeto. Então, acho que já está bem tarde, né? Então vamos nos despedir com um trecho, né, da música do Bernstein, a abertura para Wonderful Town. Essa é uma peça que vai estar no nosso CD, mas aqui no Bis a gente trouxe só um trecho dela. Então, só ter certeza se... O André também, né, o Romeu já fez os agradecimentos. Alguém mais quiser falar, se o André quiser falar, o Alexandre, Formiga, se alguém quiser falar mais alguma coisa, esse é o momento, porque depois do Bento a gente já vai encerrar. Obrigado aí pela oportunidade. Mando o meu boa noite a todos, um abraço a todos aí, um abraço virtual, Fábio, Camaleon e toda a turma aí do mundo fagotístico. E recomendo que, quando o CD sair, vocês procurem, porque eu tenho certeza que vai estar muito especial. E estou ansioso para ouvir o Bernstein, minha gente. Muito obrigado pelo papo e pela companhia. Opa! Também quero agradecer aqui pela oportunidade fantástica aqui de ter participado dessa live aqui. Muito obrigado ao Fábio Cury, ao USP, ao André Memari, e os amigos aqui do Camarão Bassum e ao PROAC, logicamente, que sem ele a gente não estaria participando aqui dessa live também, né? Que é um nosso grande incentivo, nossa grande ajuda. E também quero lembrá-los também, né?
agradecer ao público também e lembrar-os que a gente também vai estar fazendo mais algumas lives durante esse projeto, né? Então, para vocês ficarem atentos às nossas postagens, né? Quando tiver para sair o CD, a gente vai estar postando ali na... A gente tem uma página no Instagram, também tem Facebook. Se vocês procurarem Camaleão Bassuns aí, vocês vão achar, e a gente pede para vocês darem aquele apoio para a gente de sempre, tá bom? Então é isso, muito obrigado. Se o Formiga quer falar alguma coisa... Abre o microfone. Não, só agradecer mesmo a oportunidade que a gente está tendo aqui, nesse espaço. E é isso que o Alexandre falou, que o Romeu falou, que a Mariana já falou, e está ótimo. Foi muito bacana, assim, parabéns para todos vocês aí, parabéns para nós. É isso aí. Obrigado. Oh.